fim de noite, fazer uma fogueirinha, comer uma paçoquinha. Vou mostrar um pouco desse ponto de fogo que eu fiz no jardim. Dá pra ver um pouco melhor de dia, mas quis mostrar agora à noite pra exemplificar melhor alguns detalhes. Bom, esse ponto de fogo que eu fiz no quintal ficou localizado bem próximo aos pisos, cerca de 1,20 m mais ou menos. Nesse canto aqui é a parte mais baixa do quintal, é onde toda a água dos canos desce e o ladrão da cisterna acaba descendo por aqui por causa do caimento e cairia perto dessa caixa. Essa caixa é uma nascente que mais pra frente vai ser falado sobre ela. E bem onde está minha sombra aqui, que não dá pra ver nada, onde eu coloquei essa tampa de concreto. Essa tampa de concreto ela serve também de tampa do tambor da fogueira, para não cair água dentro do tambor. E essa vala que foi feita aqui serve para direcionar a água para parte que vai ser agrofloresta no quintal, porque o quintal chega a ficar com um palmo de água aqui, tanto que tem alguns degraus que foram feitos justamente para a água não invadir os cômodos aqui da parte de baixo. E com isso que eu quero chegar é que eu fiz a fogueira no ponto mais alto aqui do quintal. E eu aplanei ela levemente, dá pra acho que talvez perceber que os tijolos estão mais na descida e o tambor tá mais plano. E isso é um tambor de ferro, foi cortado ao meio. Uma dica muito importante para cortar tambor de ferro é ver se ele não foi usado com produto químico, né? E os que foram usados com óleo, encher de água antes, tirar, né, todo o óleo o máximo possível. Se possível passar um jornal, limpar bem ele, né, por fora, e por dentro você escoa bem o óleo e depois encher ele com água para poder cortar, senão ele tem um sério risco de explosão. E eu cortei mais ou menos ao meio e eu enterrei ele cerca de um palmo e meio para baixo. E no fundo eu coloquei areia e deixei o buraco aberto, aquela tampa que tem nele. Eu deixei aberto justamente para, se entrar um pouco de água, ela escoar por esse buraco. São as entradas, né? Tem uma grande e uma menorzinha. São essas tampinhas que tem, que eu tirei do tambor para, caso entrar um pouco de água, ela ter pra onde sair e o fundo durar um pouco mais de tempo. E com o tempo fui colocando esses tijolos em volta para dar um efeito mais bacana e ao mesmo tempo proteger o tambor de pingo de chuva que possa cair no solo e sujar de terra o tambor. E também madeira, se caso cair ali, cai no tijolo, não cai nas plantas. Que aqui eu tô deixando um matinho crescer em volta, roçando ele constantemente para ficar baixo.
Aqui já tem até uma graminha formada. E é isso. Aqui eu consigo queimar madeiras velhas, alguns móveis que não sejam sido tratados ou que tenha plástico, e também madeira. A cinza é um dos nutrientes mais antigos que usados, né, como nutriente na agricultura, usado até pelos índios com a famosa terra preta, quem já ouviu falar, que foram encontrados pontos na Amazônia com uma terra muito escura. E aí eles encontraram restos de carvão misturado com compostagem, formava uma terra extremamente rica e nutritiva para as plantas. E a cinza também tem um poder de neutralizar o pH do solo, que as plantas, o pH do nosso sangue é 7,35. Então se o nosso sangue vai para um pH ácido, a gente fica doente, muito ácido, né? Então as plantas é a mesma coisa, elas gostam de trabalhar de viver, né, numa taxa de pH entre 5,5, 6,5, e algumas que gostam de solo mais ácido ou mais alcalino. Então a cinza ela promove uma leve alcalinização no solo, fazendo com que as plantas consigam absorver uma maior gama de nutrientes dentro do pH que elas se encontram. Também a cinza fornece bastante potássio para o solo, acho que é potássio. E é isso. Eu acho que nada melhor como mostrar e falar um pouco. Um simples ponto de fogo, que inclusive tá pegando ali no chão agora. Vamos deixar para ver como é que se comporta se não tivesse ninguém aqui. Fogueira é isso, não pode abandonar. E também as madeiras têm que estar sempre colocadas de forma que não voe para fora e nem forme uma alavanca que possa voltar em você mesmo. E é isso. Daqui uns 2, 3 dias essa cinza esfria, aí eu posso distribuir melhor aqui no quintal. E esses furos em volta eu fiz para ajudar também na oxigenação e também para dar um efeito legal. Você tem um pouco de movimento enquanto você está sentado e não está vendo o fogo por cima, né? É a televisão aqui do caipira. Caipira da cidade. É isso aí, valeu. Uma ótima noite para vocês. E o fogo é isso. Muito bom. Transformação. Renascimento. E é maravilhoso.